Não estou querendo fazer inveja para ninguém, tá? Apenas motivá-los a desejar cada dia vir para Praia Grande, olha só, a aproveitar. Que delícia amanhecendo terça-feira, 26 de novembro, certo? Muito bom. Muito bom, que delícia. E aí, venham pra PG, gente, que é qualidade de vida. Você pode caminhar, que nem eu tô caminhando aqui na beira da água, mais ali, parte mais seca, calçadão, pedalar na ciclovia. Olha aí, que dia! Que dia! Muito bom! Ó, andando de reto é possível. Também é bom às vezes esse movimento, né? Olha, tá só a minha sombra ali, ó. Coisa linda. Essa Praia Grande maravilhosa ali. Bairro Tupi, Ocean. Certo? Lembrando que eu sou corretor de imóveis. Se você é novo, nova no canal e não me conhece, meu nome é Carlos Rios, guia turístico, corretor de imóveis, guia imobiliário. Amanhã, dia 27, estaremos aí no evento do Prêmio Imobiliário de Praia Grande, no qual eu estou na final de duas categorias. Uma com o voto dos próprios corretores que votaram em mim como corretor digital. E a outra, corretor do ano, voto popular, onde todos vocês aí me apoiaram, me ajudaram, votaram em mim. Que legal. Obrigado demais pelo carinho, confiança, consideração de todos vocês. E amanhã estaremos vendo quem vai ser o campeão. Estou entre os 5 finalistas, tá? Os 3 primeiros levam troféus. Então, 2 categorias. E a corretora Vitória também, que trabalha comigo no meu escritório, está na final, corretora do ano. Tá bom? Muito obrigado a todo mundo pelo carinho, pelo apoio, consideração. Aos clientes, centenas de clientes que já atendemos. Centenas não, milhares, né? Mais de 1000. Mais de 1000 clientes que atendemos aí. Muitos a gente conseguiu realizar, muitos não deu certo, desistiram, acharam outro imóvel, não conseguiram financiar, né? Várias situações que infelizmente não deu para realizar. Mas, graças a Deus, em 2 anos e meio, foi muitas realizações aí com as pessoas, sou muito feliz por isso, obrigado. E a minha imobiliária saiu agora, gente. O meu Cresce jurídico, agora eu posso dizer que sou imobiliária, né? Jurídica, CNPJ e o Cresce, inscrição no Conselho Jurídico, PJ, né? Que eu não tinha. E eu me inscrevi no prêmio aí, pedi para vocês votarem em mim, porque eu achei que ia dar tempo, ia sair o meu número antes. Mas não saiu o número antes, a inscrição, então eu fui desclassificado. Tivemos votos suficientes para estar na final, mais uma categoria, não deu certo. Ano passado eu falei que ia tirar o Cresce, né? Jurídico, mas não foi possível, uma série de contratempos, e aí não saiu. Não houve tempo hábil para que nós conseguíssemos participar aí como concorrente do prêmio, mas vocês votaram em mim, foram muitos votos, e se não tivesse essa questão aí, estaremos na final também. Mas não tem problema, ano que vem tem mais, eu acho, né? E a gente vem forte com vocês novamente. Mas agradeço a todo mundo que votou em mim, tá? Agora sim, eu tenho uma imobiliária. Até então era um escritório, né? Com alguns corretores
Só que eu não podia dizer que era imobiliária em si, por conta da lei que obriga a ter o crédito jurídico, tá? Ó, procurando a isca. Você vê isso aqui? Tá aqui procurando aqui, caçando aquela isca, né? Que são os corruptos, que a gente chama de corrupto. Tem um nome científico, mas é o apelido de corrupto. Acho que é mais fácil ele ir pra Câmara Municipal ou pra Brasília, né? Brasília a concentração é muito maior, mais fácil de achar. Muito bom, pessoal! Terça-feira, 26 de novembro. Ó, pessoal, semana que vem, quinta-feira, dia 5, caravana Coca-Cola, hein? Então, se você não puder estar em Praia Grande para ver, que cai bem numa quinta-feira, né? Fica ligado no meu canal aí, já fica avisando todo mundo que a gente vai, se Deus quiser, fazer a transmissão de ponta a ponta. Tá bom? Vamos transmitir tudo ao vivo para vocês. Tá bom? Muito bom, pessoal. Obrigado pelo carinho de vocês, tá bom? Curta aí, compartilha, ó, dá um joinha. Escreve seu comentário aí, agradeço a todo mundo pelo carinho, tá bom? E é isso aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Venham pra PG, cidade maravilhosa de Praia Grande. Tchau, tchau, pessoal.